Essa aula é muito legal, muito divertida. É gostoso aprender as danças brasileiras, aprender a tocar. E é legal porque vai passo a passo, assim, você entende o movimento devagar, e aí você vai explorando e aí você vai no ritmo. Então é todo um processo que é muito gostoso, assim.